Oi pessoal, tudo certo? Sábado hoje, meio que chovendo, tudo nublado. Viemos aí para passar o dia na base aí, fazer um foguinho, um café. Passei no mercado, comprei uma carnezinha. Vou pegar agora ligeirinho, tá meio que chuviscando, pegar a lona, trouxe a lona amarela ali que é um pouquinho maior. Vou estar armando a lona aí pra gente estar se abrigando aí da chuva. Mas é isso aí, a gente vai estar passando o dia hoje aqui um pouco na base aqui. Acho que vai ser por aqui mesmo. Lá para trás vai estar mais escuro, aqui está um pouquinho mais claro. Então vamos estar aproveitando aqui a base aqui. Daqui a pouco eu estou mostrando aí para vocês como é que vai ficar aí. Já vim dar uma olhada, tudo aqui, tudo em ordem. Semana passada eu já estive aqui fazendo uma limpeza, tinha muita folha de palmito caída, muita sujeira. Já dei uma geral em tudo, já juntei, amontoei. Então hoje está preparado aí para a gente estar passando o dia aproveitando. Já estou processando uma lenha aí, pessoal, aí. Daqui a pouco sai um foguinho. Bom, pessoal, acampamento devidamente, praticamente montado aí. Já comecei a processar uma lenha aqui, daqui a pouco sai um fogo, um cafezinho aí. Essa lona aí, como vai estar vindo mais gente aí, eu resolvi trazer uma lona um pouquinho maior, 3x5. Então a gente vai estar podendo estar um pouquinho melhor aí, como tá dando uma engrossada na chuva. A gente vai passar o dia aqui, então melhor uma lona um pouquinho maior, né? Que dentro da mata aqui tá bem escuro, pessoal, não dá para ver no vídeo aqui, mas uma escuridão aqui, chega a embaçar a imagem aqui do escuro que tá, para chuva aí. Eu vou estar mostrando para vocês minhas ferramentas aí que eu trouxe também para estar passando o dia aí. Daqui a pouco sai um cafezinho aí. Ah, pessoal, essa lona aqui, fiz ela toda caída para cá, para não estar caindo água. Se fizesse duas águas, ia cair água em cima e ia cair, né? Assim eu estiquei ela, que com queda para baixo aqui, vai estar caindo água só de um lado aí. Essas coisas aí, na chuva, a gente tem que estar se precavendo e tá fazendo um jeito que não vá molhar todo o acampamento aí. Só uma dica aí. Pessoal, trouxe hoje para me acompanhar aí minha faca releitura o Dory do Gabriel, né? Trouxe meu facãozinho, a machadinha da Husqvarna e um sisal aí. A gente sempre tá precisando de alguma coisa de ferramenta aí, né? Pessoal, tá bem úmido, tá chovendo. Essa semana choveu já uns 3 dias. Desculpa. Então eu vou estar fazendo a fogueira agora. Fiz uma boa base ali com o casqueiro. E eu vou estar fazendo lenha com essa lenha que eu processei aqui. Vou estar utilizando uma isca aí, boa aí para estar fazendo esse fogo aí. E dá-lhe chuva, né? Vai ficar assim na semana toda, ó. Vamos mudar de foto. Ó, e tem gente que diz que chuva não dá para acampar.
Olha aí, ó, que delícia. Estamos aqui na chuva, ó. Chuva grossa, fazendo um foguinho. Dá-lhe chuva. Só nos peitos. É, cara, tem que gravar essa chuva boa aí. Meu Cristo aqui, ó. Vamos. Cara, eu cheguei do trabalho no 11 da noite. Dá-lhe chuva. Pessoal, vamos fazer uma brasazinha aí, assar uma linguicinha, uma carne. Aí a chuva não dá trégua, não para, cara. Mas graças a Deus deu tempo para vir hoje de manhã armar a lona. A lona sempre acaba salvando a gente, né? É isso aí, curtir a fogueira, bater papo. Já conversamos muito aí. Altas conversas aí de acampamento com chuva e dos perrengues que passamos. Bem legal. Então, pessoal, 3 horas da tarde, a gente tá finalizando aqui. Recolhemos tudo lá e viemos embora, mas choveu muito. Muito mesmo. Fizemos rango, batemos um papo ainda. Ah, nem acabei gravando mais nada, né? Debaixo da lona nem dá, mas cara, olha aí, eu vou aí no pasto, a aguaceira que tá descendo aí, ó. Lá atrás quase tá dando uma cachoeira. Danilo já foi. Saiu um pouco mais cedo, porque ele tinha que buscar a esposa num lugar lá, e eu e o CR estamos indo agora para casa aí. Beleza? Um abração para vocês, obrigado aí.